anos, encontrei aqui um que diz assim: porque 50 anos depois a guerra ainda respira. Certamente já todos entenderam que ela está a falar da Guerra Mundial. Eu queria prestar aqui o meu depoimento e o meu testemunho, que efetivamente, passado tantos anos, a guerra ainda respira. Eu conheço muitos dos meus antigos companheiros que ainda hoje têm pesadelos e sonham com aquilo que queriam esquecer. Eu creio que são aqui pessoas muito novas que não têm bem a noção do que passava nessa altura. A maioria são, sabe? Mas nós não tínhamos opção, éramos obrigados a ir. Não era como agora, éramos obrigados a ir. E durante 2 anos as nossas namoradas esperavam por nós para depois casar, a nossa família sofria por nós. E quando um dia regressávamos, éramos um produto descartável. Nunca mais se lembravam que nós existíamos. Arrumávamos a um canto e acabava. Era descartável. E quando um dia chegou a democracia, pensávamos que as coisas mudavam. Ilusão. Afinal, passámos novamente a ser um problema. Um problema difícil de resolver. É que estes senhores estavam muito ocupados com outros problemas, a semear BPMs e outras coisas por aí fora. Aqueles palermas que andaram julgando eles para partilhar a pátria e a terra, era um cómodo, estavam aqui mais, não valia a pena perder tempo com eles. E eu só queria terminar para dizer a estes senhores que nos desgovernam que o problema dos antigos combatentes começa agora finalmente a ser resolvido. É que de cada vez que eu vou a um encontro, nós já somos menos. O que significa que a natureza está a resolver aquilo que o homem não resolveu. E a poema de alguns desenhos diz assim: ó vó! O vó andou na tropa! É verdade que andou na guerra? Era muito longe. Como se chamava a terra? Demorou mais de uma semana lá chegar. Ele não teve medo de ir tantos dias no mar? Não podia discordar? Dizer que não queria ir? E se ele se revoltasse? Ou até tentasse fugir? O avô era tão magrinho. Quantos anos tinha? A mãe dele deve ter chorado muito quando ficou sozinho. Era muito tempo. 2 anos! 2 anos e tal! E eles são soldados nossos? Só daqui de Portugal? Nessa altura, ele já era teu namorado. Deve ter sentido tantas saudades. Coitado. Avô, tinhas roupa da tropa? E metralhadora também? Sabes, eu acho que tu nunca mataste ninguém. Viste algum dos teus amigos morrer? Vou ficar deficiente. E depois, ficava lá, que faziam essa gente? Olha, avô, eu sei que não foste feliz. Tenho a certeza. Porque na terra da guerra há fome, há dor, há tristeza. Assim, questionam os netos para tentar perceber as lágrimas de recordar o tempo que faz sofrer. Se para mais não serviu essa dura realidade, que ao menos os jovens saibam o preço da liberdade. Aproveitem a alegria e a força de ser capaz de ter voz neste país e encher as ruas de paz. E não esqueçam que a vida corre tão rapidamente que abril é só um dia numa primavera ausente. E agora, o poema de Joaquim Pessoa. O poema da
gostaria de agradecimento à coxa. Manda aí uma grande coxa, vocês sabem. Eles comem tudo e não deixam nada. Não, obrigado, excelências. Obrigado por nos destruírem o sonho e a oportunidade de vivermos felizes e em paz. Obrigado. Pelo exemplo que se esforçam em nos dar de como é possível viver sem vergonha, sem respeito e sem dignidade. Obrigado por nos roubarem, por não nos perguntarem nada, por não nos darem explicações. Obrigado por se orgulharem de nos tirar as coisas que os lutamos e às quais temos direito. Obrigado por nos tirarem o sono e a tranquilidade e a alegria. Obrigado pelo cinzentismo, pela depressão, pelo desespero. Obrigado pela vossa mediocridade. E obrigado por aquilo que podem e não querem fazer. Obrigado por tudo que não sabem e fingem saber. Obrigado por transformarem o nosso coração numa sala de espera. Obrigado por fazerem de cada um dos nossos dias um dia menos interessante que o anterior. Obrigado por nos exigirem mais do que podemos dar. Obrigado por nos darem em troca quase nada. Obrigado por não disfarçarem a cobiça, a corrupção, a indignidade, pelo chocante merecimento da vossa comodidade e da vossa felicidade adquirida a qualquer preço e pelo vosso vergonhoso desqueiramento. Obrigado por nos ensinarem tudo o que nunca devemos querer, o que nunca devemos fazer, o que nunca devemos aceitar.